Fala galera, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E bom, dessa vez eu tô trazendo aqui pra vocês esses switches, né, da Ako. Eles que são extremamente custo-benefício. Acho que eu paguei em torno de 70, 75 reais lá no AliExpress. E eles têm essa proposta de ser melhores, muito melhores na minha opinião, do que aqueles switches ou temos, que vem naqueles teclados mecânicos de mais custo-benefício da Red Dragon. Então, aí vocês podem ver, esses switches vêm 45 peças nesse pack que eu comprei. Não vai dar para trocar todas as teclas do meu teclado, porém vai dar para trocar as principais e mostrar para vocês como que fica, né? Como que fica em relação aos switch Ultemo, né? Eu tenho um switch Ultemo Brown no meu Red Dragon Kumara, que é o que costuma vir, e ele já está apresentando alguns duplo cliques, que é o problema desses teclados mais custos-benefícios mesmo, mais baratos. Então comprei esse carinha aí, pra gente dar uma olhada como que vai ficar, e se vai melhorar, se não vai. Então vamos lá para a apresentação dos teclados e mostrar como, e fazer a instalação dele, né? Vamos lá então, esse é o carinha que a gente vai modificar, esse Red Dragon Kumara aí que vocês estão vendo com as teclas Pudding, né, já modificado. Vamos ver a diferença dele. Que tem o Switch Brown para as teclas Ako, né, que eu comprei essa Rosé Red, e vou mostrar também a comparação com o Switch Red, Gateron Red, que tem nesse Fizz K617 que eu tenho aí também, e um outro teclado, o teclado Mitra. Então vamos remover as teclas desse cara, dar uma olhada como é que vai ficar. É um trabalho muito chato, eu sempre odeio desmontar o teclado, e enfim, mas vamos lá, né, ver como é que fica aí. Vamos à obra então, bora remover tecla por tecla, switch por switch e colocar os novos que eu comprei. E eu comprei esse removedor de tecla de switch aí, que é uma porcaria. Eu acho que eu paguei 5 reais no AliExpress, não valeu a pena. Mas valeu a pena eu ter comprado um melhorzinho. Como essa é a parte mais chata, eu vou só acelerar o vídeo e cortar algumas partes para não ficar monótono o vídeo. Então vejo vocês quando tiver tudo removido aí. Tá aí, cara, finalmente tecla por tecla removida. Vocês conseguem ver aí, ele é full brown, né, full switch brown. Tá até um pouquinho sujo, mas eu limpei ele recentemente, então não me acanhei de mostrar ele assim no vídeo. Mas como eu falei pra vocês, eu não vou remover todas as teclas, porque o pack que eu comprei da Ako só vem 45, né, como vocês podem ver aí. Então eu vou só remover as principais mesmo, as de digitação, barra de espaço, enter, enfim, pra dar aquela melhorada no dia a dia e ver como é que vai ficar. Então não vou remover page up, page down, vai ser só as principais mesmo. Bora remover isso aí. Tá lá, tá tudo removido, os 45 espaços aí. Eu sei que parece que foi rápido, mas acredite, não foi, foi chato pra caramba. Eu tive uma certa dificuldade, achei meio difícil tirar esses switches, cara. Eu até estraguei alguns, estavam muito bem presos. Mas acontece, né? Nunca tinha tirado esses switches aí, foi meio chato mesmo. Então bora colocar os switches novos, tô ansioso pra ver como é que vai ficar. Tá aí, acho que a parte mais satisfatória do vídeo, que é colocar os switches mesmo. Olha o barulho. Já dá pra notar uma certa diferença. Então vamos só botar as teclas e fazer a comparação pra ver qual é que é.
Bom, agora que está instalado, tudo certinho, vamos fazer a comparação dos modelos. Antes de começar a tirar o switch, eu esqueci de gravar como que fica o barulho, né, com o switch brown. Então, vou ficar. Esse é o barulho com o switch brown. Então, só coloquei qualquer tecla aqui só pra ficar, dá pra ver. E bom, esse foi o vídeo, galera. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de dar o like, comentar algo aí se vocês gostaram. Eu mesmo amei o jeito que ele ficou, não tá mais dando aqueles duplo cliques. A sensação de clique é muito melhor também. Então é isso, galera. Eu vejo vocês num próximo vídeo. Até mais.